pouco. Ali é perigoso naquela falta, viu? Então, onde é aquela vez que ele se jogou no poço? Sempre tem mais isso. Agora vem para ele, já para ele. Eu vou embora, vem para ele, já para ele. Eu vi como é que ele tirou. Se você jogar mal, você pode jogar dentro da barriga, jogar mais um, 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 m